amigos, tudo bem? Nós tivemos aqui em Campinas, nesse último fim de semana, um grande encontro com lideranças, trazendo os nossos amigos Aildo Rodrigues e a deputada federal Maria Rosas. Nós tivemos um começo pela Arena do Cafezinho. Logo em seguida, fomos visitar a Ibacamp, a Igreja Batista Apostólica aqui de Campinas, onde tivemos uma boa recepção. Tivemos também no Instituto Educacional Sementes do Amanhã. Depois nós fomos para o momento do almoço, o momento de descontração. Depois, logo a seguir, nós fomos para o Jardim Novo, Campos Elíseos, onde lá tivemos também uma grande reunião. Logo a seguir, nós fomos conversar com o pessoal do vôlei, com a liderança do Rômulo. Depois nós descemos um pouco mais para a quadra do Icaraí, o Jardim Icaraí, onde tivemos uma grande confraternização. Mais tarde estivemos na Ótica Blue Eyes, com o pessoal da optometria, também num grande encontro. Depois, o Centro Comunitário do Parque Itajaí foi o momento final desse grande dia de encontro de lideranças com os nossos amigos, o ex-secretário de Esporte, Aildo Rodrigues, e a deputada federal, Maria Rosas. Eu queria agradecer a todos os envolvidos nessa grande jornada especial com os amigos da cidade de Campinas. Música.